aqui em Jerusalém, encontramos o Museu do Livro. Neste lugar estão diversos achados arqueológicos importantíssimos, como, por exemplo, os manuscritos que foram encontrados à beira do Mar Morto em 1947. Este museu se tornou um dos lugares mais importantes para o atual Estado de Israel, pois aqui ele guarda um dos maiores tesouros para toda a humanidade, a Palavra de Deus. Hoje em dia, nós vivemos momentos em que cristãos, muitos deles, deixaram a Palavra de Deus de lado, se esqueceram, já não meditam mais dia e noite a Palavra do Senhor. Muitos cristãos que não mais escutam a Palavra do Pai, os ensinamentos, os direcionamentos que Ele nos dá. No Novo Testamento, os discípulos eram apaixonados por ela. Um exemplo disso foi Maria, que quando cantou Magnífica, citou nada mais nada menos do que pelo menos 14 versículos bíblicos do Antigo Testamento. Por que nós devemos amar tanto esta palavra? Por que nós devemos nos encontrar com ela todos os dias? Quando eu penso sobre isso, eu me lembro daquilo que uma vez disse Bento XVI, que o cristianismo não é a religião do livro, mas é a religião da palavra. O que ele queria dizer com tudo isso? Jesus é a própria palavra do Pai, porque Ele é o Verbo que se fez carne e habitou entre nós. Por essa razão é que São Jerônimo, patrono das Sagradas Escrituras na Igreja, ele afirma: se você conhece as Escrituras, você conhece o Cristo. Se você não conhece o Cristo, é porque você não conhece as Escrituras. Deixe-se guiar. Que a Palavra de Deus seja a lâmpada para os seus pés e luz para iluminar o seu caminho. Vale a pena nós nos encontrarmos com ela todos os dias da nossa vida, porque assim nos ensina o Salmo número 1, a porta de entrada de todos os outros 150 salmos. Feliz é o homem que medita dia e noite sobre a lei do Senhor.